O Zed vai para mid, em princípio. E uma vai Ou para Kayn. top. Ou Kayn ou Zed. Quem é capaz de fazer jungle? É capaz. Ou é O logo Zed melhor. tem 76 mil pontos. O Zed também faz. Hum? Eu também. Mas o áudio, o nosso Nós áudio ali também, também das não bots? podes. Ou será que depois é só Deixa tu eu e ver, parece que és parece que é bué depois de. esquizofrénico? É que não é um pouco, né? É logo é. Bué esquizofrénico. Enjoy this final moment before your trial begins. Mano, nesse. Não sei se eu só vou fazer aqui e comprimir no meio. Só para matar aqui os minions. É o set. Aonde? Mid. O Rengar. Tony, vamos matar aqui o buff, este aqui. Yeah, bora. O Minions que é que have eu quero dizer? spawned. Yes. Sim. Sim. Are you pre-made? Isso é o Eu quê? acho. Temos uma equipa. Entramos no jogo. Não era isto que eu queria, Tony, mas pronto, vamos matar na mesma. Queres voltar para os minions aqui? Sim. Eu vou fazer jungle então. Vai. Onde é que o gajo vai? É aqui. Oh, ainda aqui um gajo. É. Estou a ver. Pressed into a pit of despair. I climbed out nicely on done. The corpses. Good teamwork. Estar aqui mais ou menos. Vamos com calma, não nos vamos esticar muito. Estava a fazer pouco. Não. Já é nível 5. Acho que jungle para não rende muito, não é? Não, não é isso.
tipo a 2. Cuidado aí com o Shadow Warrior dele. Eu vou à base um instante recuperar para cenas. I think we're good, no? Okay. Cosette. Era que ele está a fugir. Deixa eu ver. Já espera aí. Já espera aí. Olha a torre lá em cima. If you hide in the shadows, you are only drawing me home. Que tá aqui, pá. Shadow depois não faz. Olha o gajo aqui, o gajo aqui. Oi. Tem aqui um cane. Ah, torrote. Foda-se. Oh meu. Eu vou lá já. Vamos só matar este aqui. O anúncio. Sim. Como é que morreu? Eu. Dá-me os olhos. Eu não apanhei aquela parte do foda-se. Hã? Não é muito fácil no início, né?
Ui, ui, ui. Caiu o Kane em cima da parede, cuidado. Este e o Tony. É, Tony, Deus. Pensou que... Já. Aquele ninja não pensou que conseguia matar assim. Ah, não, não. Vamos lá abaixo. Só estou aqui a passar. Vamos ajudá-los. É. Bora. Acho que eles não vão precisar. Aí, aguenta aí. Um tower dive. Nice. Job. Obrigado, pessoal. Está ali um gajo. Não problema. Está ali um gajo no meio. Para apanhá-lo? Bora, por trás. É o 7. Ah, já fugiu. Tá a fazer channel. Anda, que o gajo está aqui a tentar bater. Tentar não, está a bater mesmo. Quem que bateu? O Zé. O Zé. Ora bem. An enemy has been slain. Nice. Not so nice. Boa. Nice. Mas não morreu. Ah não, foi o Kane. Foi o Kane? Eu estou a ir devagarinho. O jungler dele foi no pé. Sim, o Kane está. Está a nível. Está baixinho, acho eu. Está a nível 7. Não temos minions aqui. We will rise from the rubble. Stronger than before. Vamos deixar aqui na lane. Vai lá. Eu vou voltar. Vai ter mais um item. Vamos comprar estes bots.
preciso de 500 de ouro. Se alguém tiver ali alguns trocos, não. Tens aí no meio que eu vou ter contigo. Empurra para cá. Acho que o gajo me pisa todo por completo. Vou tentar escorregar lá. Ui. Miguel, estás com dois, né? Vou tentar entrar por baixo. Matas. Mata o outro que estava quase desistindo. Boa, mata esse. Este. Valeu por pena. É pá, esse estava. Olha o gajo está aí. Esse foi fixe. Tadinho. Pensei que era o bom. Pá, essa expressão, Paulo, a sério. Eu gosto. Aqui é do esta torre vai com caraças. Eu gosto muito bem. Eu vou caminhar. Se não vai comer. Eles devem concentrar-se agora um bocadinho aí e vou aproveitar para ficar um bocadinho no meio. Ok. Te ajudar? Yeah. Temos uma Cannon Wave, conseguimos dar cabo desta torre agora. Yeah. Esta já foi. Ixi, sobrou um. Acho que és bem. Nice. Eu estou no meu nível 80. Não estou a conseguir farmar, o gajo não me pode deixar farmar. Eu tenho que matar mais ninguém, tá? Yep, isso eu vou fazer também. Até por cento. O Kane foi limpo com uma pinta. Adorei. O Zé tem o Rift Herald. Ele vai mandar uma torre abaixo. Okay.
Ele está a mandar a Carol para o outro meio. Vou lá bater, senão ele não vai deixar popular. Estão lá dois. Alguém está aí? Tá bem. Não se esqueçam da visão da jungle se puderem. Tá, foi só. Foi só deixar de fazer jungle que eu subi dois níveis em um instantinho. Yeah. Vou tapar aqui o dragon. Boa. Vocês ajudem aí? Your turret has been destroyed. A torre já foi com o caralho. Yeah. Tenho aqui visto, não me larga aqui na bot. Foi Tony. Rapaziada. Como é que eles mataram? Quando ele veio assim com um balazio na testa. Não era para fazer gank? É, pois era. Eu também. Só calmo, a jantei mais tarde. Ainda acho, cuidado. Eu vou meter aqui mais um ataque. Foda-se, foi Teemo. Como é que o Teemo me mata? Sim. Não. Acho que eu mandei ele, não? Ah, já. Com aquele poison, né? These are my weapons. Estou a caminho. Não temos é creeps. Estou a caminho. Precisamos de minions. Não, temos aqui à tua frente. Anda cá, quem? The cries are calling me home. Oi? Ele anda por cima das paredes. Não. Deixa passar aqui os minions. Então vês. O Ken já nem aguenta. Vou agora um bocadinho na boca, sim. Está aqui um gajo de 14. Está aqui um gajo de 14. E ainda não tem nível. Aí cabe o Zed. Nice.
Tu não podes falar muito, sabes? É, esqueças que eu... Sim. Oi, oi, oi. Esqueças que eu estive a fazer já. Deixa-nos sair, senão a gente não se consegue fazer. Boa. Não, alguém devia ter... eu vou lá acima então. Um pouco de ficar nas mãos, eu estou partido. Olha isso, gajo. É. Vou limpando aqui o meio. Eu não sei onde é que eles estão. Lá embaixo. Ali top. Também. No jungle. A tua. Eu estou aqui também. Estou aqui em cima. Miguel. Em cima. Eu escapei já com pouca energia. Vou voltar agora à base. Ah, já tem 4000. Corre. Não consigo correr mais. É para onde?
Acho que corri o suficiente. Sim. Poça. Sim, sim, sim. Ok. Echoing from the depths. Ok, também. Mega Minions. Olha aqui o... Sim. Agora pelo rio que eu vi. O Kane. Dani, onde é que vais? Este gajo. Arrumamos com o pessoal todo. Ai, caralho. Bem, vamos sacrificar aqui. Certo, yeah. Não. This is the only truth that matters. A weapon aimed at your head. Okay. Temos que os tirar daí, senão não conseguimos fazer nada. Eles não vão sair da base. Olha aqui o quê? Essa carinha, anda cá. Ele anda por cima das paredes. Foge, foge, foge. Não, se deixem separar. Vamos fazer por baixo. Isso também não sei. É muito fixe. Eu não sei porque é que vai ganhar. Esta torre. Esta já foi. Ganhei o inhibitor também. Nice. Não! Eu ia lá agora. Iamos fugir de Nita agora.